Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Vamos começar nossa atividade de hoje. Então, a gente vai usar o livro de matemática do terceiro ano. Nós vamos abrir lá na página 36 para a gente começar as nossas atividades. Vamos lá? Então, aqui na página 36, pessoal, não esqueçam de colocar a data, nós vamos começar o capítulo 2. Adição e subtração. Nós já estamos aprendendo, então aqui a gente vai continuar uh, trabalhando adição e subtração para a gente fixar bem esse conteúdo, tá bom? Então vamos lá. Aqui tem o textinho para a gente ler, para a gente poder interpretar. Vamos lá, junto comigo. Alice e Roberto participaram de um campeonato em um jogo eletrônico. Nesse campeonato, cada jogador tinha de passar por duas fases. Observe a pontuação que Alice e Roberto fizeram. Então, Alice e o Roberto participaram de um campeonato de jogo eletrônico. Ó, tá vendo? Eles estão no computador. E nesse campeonato, cada jogador tinha que passar por duas fases. Ah, então, agora a gente vai ver a pontuação que a Alice, olha, a Alice aqui, e o Roberto fizeram. Então, olha só, na primeira fase, a Alice fez 39 pontos, na segunda fase, ela fez 42 pontos, ok? E aqui, o Roberto, na primeira fase, ele fez 35 pontos, e na segunda fase, 27 pontos. Ok? Vamos ver o que está pedindo para a gente fazer. Como você faria para calcular o total de pontos da Alice e o de Roberto? No total, quantos pontos cada jogador fez? Então, como a gente faria, meus amores, para calcular quantos pontos a Alice fez? Que continha a gente faria aqui? Para a gente saber quantos pontos a Alice fez juntando os pontos da primeira fase e os pontos da segunda fase. O que, que vocês acham? Que continha a gente faria aí para somar, para contar quantas quantos pontos ela fez. A gente poderia fazer uma continha de mais, correto? Então, vamos fazer uma continha de mais. Vamos colocar aqui do ladinho mesmo. Então, vamos pôr a casinha da dezena e da unidade. Então vamos ver lá na primeira partida quantos pontos na primeira fase a Alice fez? 39. Então vamos por aqui trinta e nove, ok? E na segunda fase ela fez 42 pontos. Então vamos por aqui quarenta e dois. Que continha? Eu vou fazer para juntar tudo isso. Continha de mais. Então Passa uma continha demais, passa um tracinho e agora a gente vai fazer a continha. Então, olha, aqui nós temos 39 mais 42. Começamos da unidade. 9 mais 2, quanto que dá, meus amores? Guardo 9 na cabeça e continua contando. Mais dois dedinhos aí. 9 na cabeça, 10, 11. Então, 9 mais 2. Dá 11. Eu posso pôr o 11 aqui? Não. O 1 que fica na casinha da unidade fica aqui embaixo. E o 1 da casinha da dezena sobe aqui pra gente emprestar. Certo? Agora, como que a gente vai fazer? Eu tenho 3 mais 4. Quanto que vai dar? 3 mais 4. Guardo 3 na cabeça e põe 4 dedinho. 4, 5, 6, 7. Então, 3 mais 4 é 7. Com mais um que a gente emprestou aqui, 8 Então, quantos pontos a Alice fez, meus amores? A Alice fez 81 pontos, certo? Agora vamos contar aí o do Roberto. Então, vamos fazer aqui a continha. Coloque as casinhas da dezena e da unidade. Então, na primeira fase, o Roberto fez 35 pontos. Então, vou por 35 aqui. E na segunda fase, ele fez 27. Então, vou por 27 aqui. Que continha eu faço para juntar tudo? Mais, coloco o sinal de mais e o tracinho. Agora, a gente vai somar. Começamos com a casinha da unidade. Então, tem 35 mais 27. Então, eu pego o um número maior, quando é continho demais, guardo na cabeça e continuo contando o um número menor. Então, eu tenho 7. Guarda na cabeça. Coloca mais 5 dedinhos aí. 7 mais 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, 7 mais 5 é igual a 12. Posso pôr o 12 aqui embaixo? Não. Eu deixo 2 do 12 que fica na casinha da unidade e vou emprestar, reservar aqui ó, o número 1, um, que é o casinha da dezena, então, juntando o 1 um e o 2 fica 12. Então, agora a gente vai contar 3 mais 2, 5, mais 1, um que a gente emprestou, 6. Então, o Roberto fez 62 pontos. E a Alice fez 81 pontos, OK? Muito bem. Então, como que a gente fez para descobrir o total de pontos que cada um deles fe fez? Nós fizemos a continha de mais, certo? Agora aqui a gente vai ver quantos pontos a Alice fez a mais que o Roberto. Como você pensou para responder essa pergunta? Então eu quero saber como que eu faço para saber quantos pontos a mais a Alice fez do que o Roberto? Como que eu poderia fazer isso, meus amores? Poderia contar no dedinho até chegar no 81, certo? E tem outras possibilidades. Como que a gente faria para resolver isso? A gente poderia fazer uma continha. De menos, não é? Poderíamos, sim. Ou então, a gente poderia fazer 81, é, tirando para chegar até o 62. Ou a gente poderia fazer os números com material dourado, tá bom? Ou uma continha de menos, certo? Olha aí, pessoal, como a professora fez para a gente descobrir... Quantos pontos a Alice fez a mais que o Roberto? Então, a Alice fez 81 pontos. Então, eu coloquei as barrinhas do material dourado aqui. Se ela tem 81 pontos, quantas dezenas ela tem? Oito. Então, eu desenhei oito barrinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e uma unidade porque ela tem oitenta e uma coloquei um cubinho aqui certo e o Roberto fez 62 pontos então eu coloquei quantas dezenas tem olha aqui na casinha da dezena ele ficou com seis então eu fiz uma duas três quatro cinco seis e quantas unidades dois uma duas dois quatro, cubinhos então, representando no material dourado, a Alice tem isso, que dá 81. E o Roberto tem isso, que dá 62. Como que eu posso fazer para saber quem tem, quantos pontos a Alice fez a mais que o Roberto? Então, eu posso ir riscando, olha. Vou riscar dois aqui. O Roberto tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Opa, aqui, ó um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então eu vou riscar aqui, ó. Vou pegar, vou tirar seis do Roberto e vou contar seis da Alice e vou tirar também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tem que tirar igual, não pode tirar mais, certo? Então agora aqui o Roberto tem um, dois, certo? E a Alice tem um. Então eu vou tirar um aqui da Alice. E mais um aqui, ó. Então, vou tirar um e um. Pra... E vou tirar um e um do Roberto. Então, o Roberto ficou sem nada. E a Alice ficou com quantos? Ela ficou com uma barrinha e nove unidades. Quanto que dá isso, pessoal? Dá nove Uma barrinha é igual a dez. E aqui eu risquei um porque ele tinha duas unidades aqui, então eu risquei duas unidades da Aline, da Alice. Então ela ficou com essa barrinha aqui, desmanchou, ela ficou com nove cubinhos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então ela ficou com dezenove pontos a mais que o Roberto. Entenderam? Muito difícil. Não, né, pessoal? Só a gente tenta quebrar a cabecinha aí para imaginar, para pensar. Vamos agora para a página 37. Vamos lá, junto com a professora. Aqui na página 37, a gente vai trabalhar adição e subtração na reta numérica. Então, vamos lá. Na reta numérica, os números são posicionados em ordem crescente, no sentido indicado pela seta. Observe a reta numérica abaixo e complete. Então, olha só, aqui a reta numérica e eles estão posicionados na ordem crescente os numerais. Então, agora vocês vão observar a reta e a gente vai é, completar aqui embaixo. Vamos lá, observando, ó, começou no número 20. Foi o 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Certo? Nossa reta começa do número 20 e vai até o 36. Vamos ver agora o que tá pedindo para a gente fazer. Letrinha A. As marcações em vermelho começam no número. Então, olha aqui. Que número começam as marcações em vermelho, pessoal? Começa no número 23. Então, vamos por aqui o número 23. Ok? Agora, e. Contamos quantas unidades do sentido indicado pela seta. Então, as marcações em vermelho começaram no número 23. E contamos quantos pulinhos, quantos números eles pularam até chegar. No quantas unidades eles usaram para chegar no sentido indicado pela seta aqui, ó. Então vamos lá. Começou aqui. Então eles andaram 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 unidades. Então eles foram para frente 12 unidades que chegou no 35. Então eles pularam 12 Unidades no sentido indicado pela seta, que a setinha tá apontando para lá, vamos lá. Até chegar em que número que eles chegaram? No 35. Então, vamos pôr aqui o 35, certo? As marcações em vermelho na reta numérica representam a adição. Então, olha só que adição eles representam, meus amores. Olha só, 23, que é o número que começou, então, a gente vai fazer a adição aqui. 23, que foi o número que ele começou, mais quantos pulinhos eles deram aqui. A gente já marcou 12, que chegou no número 35. Então, 23 mais 12 é igual a 35, certo, meus amores? Agora vocês vão tentar fazer sozinhos, aqui ó, seguindo a setinha verde, letrinha B. Vocês vão fazer igualzinho a professora fez aqui em cima, só que vocês vão olhar a setinha verde desta vez, ok? E agora na letrinha C. Com base na reta numérica acima, escreva outras três adições que resultem 35. Então, olha só. Aqui vocês vão fazer mais uma adição aqui embaixo, não precisa ser três, pode ser pelo menos uma adição, uma continha de mais que o resultado dê 35. Então, peçam a ajuda da mamãe aí, ou de quem está ajudando vocês a pensarem num número que mais outro número vai dar 35, ok? Agora vamos lá para o número 2. Observe a reta numérica abaixo e complete. Então, olha só, agora. Veja, a reta numérica também está do número 20 até o 20, o 36, mas as setinhas estão ao contrário. Então, se for para frente, eu estou somando, se, for pra, se ela voltar para trás, eu estou perdendo, eu estou subtraindo, eu estou fazendo continha de menos. Então, olha só, as marcações em vermelho começaram no número. Então que número que começou aqui, meus amores? Começou no 35, então vamos por aí. 30 e 5. Certo? E contamos quantos pulinhos, quantas unidades eles pularam para chegar até aqui no 21? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14 então, eles contaram 14 pulinhas, 14 unidades aí no sentido contrário, até chegar no número 21, certo? Então, olha só, meus amores, quando a setinha vem para trás é sempre menos um: olha, de 35, eu fiquei com 34, eu perdi um. Aí, aqui de 34, menos 1, 33. De 33 menos 1, 32. De 32 menos 1, 31, tá vendo? E aqui, quando a setinha é para frente, então a gente conta mais 1, mais 1. Então, ó, 23 mais 1, 24. Mais 1, 25. Mais 1, 26, mais 1, 27. Certo, meus amores? Quando a setinha é para frente. A gente soma mais um quando a setinha é no sentido contrário é para trás, a gente vai tirando, vai ficando com menos, vai diminuindo, certo? Então, que subtração eu poderia fazer aqui, começando aqui ó, começou no 35, então 35 menos quantos pulinhos eles nós demos aqui até chegar no 21, nós demos 14. Pulinhos, que ficou igual, chegamos no número 21. Então, ficou igual 20 e 21, certo, turminha? Então, agora aqui na letrinha B, com base na reta numérica acima, escreva outras três subtrações que resulte no 21. Então, vocês vão escrever mais subtrações que dê 21, por exemplo, vamos ver. Se eu for aqui no 31, por exemplo, começar ali no 31, no 31, e pular 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, menos 10, vai cair no número 21 também. Então, façam mais uma aí, tá bom? Pensem aí em casa em mais uma continha que dê para a gente fazer na reta numérica que o resultado vai dar 21, tá ok, meus amores? Então, essas são as nossas atividades aqui na página 36 e na página 37 do livro de matemática.